É, rapaziada, pesqueiro Recanto Fávora aí, ó. Pirarucu, rapaziada, ó. Cê tá maluco? É Recanto Fávora, é show. Dia 11 de setembro de 2023. Segundo, Pirarucu? Eita, maravilha. Perdeu um já, né? Perdeu dois. Como que é seu nome mesmo, patrão? Luan de Luan de Santa Bárbara do Oeste. Olha que Pirarucu bonito, hein, Luan? Parabéns, hein? É Recanto Fávora, é show. Top demais, rapaziada. Olha aí, ó. Deixa eu virar do outro Segundo lado. Pirarucu, já perdeu Deixa eu dois. virar Luan do de outro lado. Santa Bárbara do Oeste, olha. E foi na Lambarizinha, Luan? Lambari. Lambari, rapaziada. Olha, vocês aí, ó. Top demais. Engoliu o anzol, hein? É isso aí, rapaziada. É Recanto Fávora, é show. Pesqueirão aberto 24 horas. Amanhã, terça-feira, soltura de 200 quilos de tilápia, rapaziada. Top demais. E lembrando, hein, rapaziada, quarta-feira a pesca se encerra às 6 horas da manhã, rapaziada. Beleza? É pesqueiro Recanto Fávora, é show. Pirarucu na diária, é Recanto Fávora.